Estamos aqui na Unisp, a Delegacia de Polícia, ao meu lado o delegado regional, o Dr. Rodrigo Duarte, para trazer informações importantes sobre a decisão judicial que impede novamente o comércio de estar aberto. Doutor, o senhor foi o primeiro a ser notificado sobre essa decisão e a responsabilidade de orientar o comércio local. Foi uma surpresa quando eu a recebi e é importante explicar para a população o contexto, porque particularmente eu fui abordado ontem nas ruas ao realizar atividades de trabalho e particulares também, no sentido de que a Polícia Civil havia determinado o fechamento do comércio na cidade de Ariquemes. E o contexto ele não é exatamente esse. Nós estávamos fazendo trabalhos regulares aqui e recebemos uma visita do oficial de justiça que trazia uma intimação com uma decisão judicial. Não cabe à Polícia Civil questionar nenhuma decisão judicial que chega aqui. Então, a decisão judicial chegou, ela era movida, foi movida pela Defensoria Pública em desfavor da Prefeitura, e o Poder Judiciário compreendeu que, a princípio, assistia razão ao que argumentava a Defensoria, que era justamente a suspensão do novo decreto, que flexibilizava algumas medidas de restrição de quarentena, isolamento social, etc. Em razão dessa decisão, eu, por ter sido um dos primeiros a ser notificado e intimado, já de imediato eu adotei algumas providências com a finalidade de orientar os comerciantes, porque havia sido uma decisão recente, eu havia acabado de saber, então, a princípio, ninguém sabia, então, eles deveriam tomar conhecimento e, já de imediato, começar a obedecer, para que nós evitássemos que amanhã ou depois existissem denúncias do descumprimento e a polícia tivesse que adotar medidas mais enérgicas, o que não é do interesse de nenhum policial aqui. Eu vou dizer em nome de todos, porque a gente convive, conversa muito, e todos aqui têm prazer e satisfação pessoal em efetuar a prisão de homicida, de assaltante, de estuprador, e nós nunca passamos pela situação desagradável e constrangedora até certo ponto, de ter que chegar para um comerciante que quer trabalhar, que precisa trabalhar, e dizer que ele precisa fechar o comércio dele, se ele não obedecer, ele pode ser conduzido e preso. Então, ninguém aqui está satisfeito fazendo esse trabalho, mas temos consciência de que existe um conflito hoje muito grande, eu diria que a nível até mundial, entre a questão econômica e a questão da propagação da epidemia de saúde pública. E nesse conflito, num primeiro momento, talvez num segundo e num terceiro, talvez sempre vá prevalecer, ainda que o excesso de cautela, mas o excesso de cautela em detrimento da economia, porque nós estamos lidando com a vida das pessoas. Então, em razão desse contexto todo, surgem mal-entendidos, é normal, desinformação, e aí eu gostaria só de esclarecer que nesse conflito, então, a princípio, foi decretado pelo Poder Judiciário a prorrogação dessas medidas de isolamento, de quarentena. Na realidade, o que se decreta é a suspensão do novo decreto. E se pede subsidiariamente que se espeça, inclusive, um novo decreto, prorrogando essas medidas. De fato, é isso que aconteceu. O comércio tem obedecido. Hoje haverá fiscalização. Eu tenho equipes na rua para evitar, justamente, que a situação piore e continuar orientando aqueles que, por acaso, estão desconhecendo, para que mantenham o comércio fechado de atividade não essencial, conforme prevê a decisão judicial. E aqueles que desobedecerem podem, sim, infelizmente, sofrer consequências previstas no Código Penal. Bom, primeiro momento, esse primeiro contato já vem sendo feito, já a orientação. Como que o senhor tem sentido? A gente sabe que a tristeza do comerciante é muito grande, mas o senhor tem sentido que a obediência vai permanecer, mesmo sabendo as condições deles? Eu acredito que sim. E não tive no trabalho de fiscalização de forma pessoal, não tive contato direto, mas, como eu falei, não só os comerciantes estão sentindo, como a população em geral. A população em geral sente porque necessita também de alguns serviços. Eles não são essenciais porque não dizem respeito diretamente à vida da pessoa, mas, no dia a dia, são muito necessários. Então, está todo mundo precisando dos serviços. E as pessoas também acabam se solidarizando com aqueles que não podem trabalhar, que não estão enquadrados nessa regra e que estão passando por dificuldades econômicas. Então, deu para notar isso ontem, não no trabalho de fiscalização, porque eu não fui pessoalmente, mas quando eu caminhei pela rua para resolver as minhas coisas e fui abordado por várias pessoas para tratar do tema. Doutor, muito importante a gente reforçar que mesmo o comerciante precisando estar com as portas abertas, nesse momento, para ele, vai ser muito prejudicial ir contra essa ordem judicial, né?
Em Ariquemes, eu notei que a maioria esmagadora, eu só não vou falar a totalidade porque eu não fui a todos, mas a maioria esmagadora dos estabelecimentos tem adotado medidas preventivas. Dificilmente a gente entra num local hoje que estava aberto como atividade, ainda que ela fosse não essencial, mas os de atividade essencial também, eles estão higienizando a mão de todos os clientes. É um cuidado muito grande, carrinhos de supermercado, eu tenho visto, higienização constante, controle de acesso, muito importante, inclusive obedecer. A gente acaba, às vezes, ficando contrariado de ficar no sol, eu também, mas é importante obedecer, por conta da necessidade de evitar a propagação do vírus. Então, aqui ainda temos esse fator. Existe uma conscientização muito grande, por isso eu acho que o comércio vai todo obedecer, de que é necessário fazer. Então, é mais fácil seguir o excesso de cautela e evitar uma consequência danosa, do que classificar o fato como de menor importância e amanhã sofrermos consequências gravíssimas que nós estamos vendo ao redor do mundo.